Oi pessoal, vem comigo aprender a fazer um delicioso bolo de banana super fácil de fazer, sem liquidificador, sem batedeira. Você faz à mão mesmo e fica um bolo perfeito, super macio, leve, fofinho e delicioso. Eu tenho aqui 4 ovos, uma xícara e meia de açúcar e meia xícara de manteiga. Lembrando que a medida da minha xícara é de 240 ml. E agora é só bater bem aqui com o fouet, ou se você não tiver, pode usar uma colher de pau. E é só misturar muito bem esses 3 primeiros ingredientes. Eu tô usando um fouet, mas se você não tiver, você pode usar uma colher de pau. E você vai mexer bem, misturar bem aqui, até formar um creme bem clarinho e bem homogêneo. Desse jeito, olha só. Já está um creme bem clarinho, bem homogêneo, agora a gente já continua a receita. Eu tenho aqui meia xícara de leite morno. E já coloco também uma colher de sopa de fermento em pó. Agora eu coloco 2 xícaras e meia de farinha de trigo. E se você gosta de receita fácil e prática, já se inscreva aqui no canal, assim você fica por dentro de todas as receitas que eu postar por aqui. Não se esqueça de ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Deixe para mim nos comentários o que você achou e compartilhe esse vídeo com todo mundo que você conhece. E se gostou do vídeo, se gostou da receita, deixa aqui para mim o seu like para me ajudar na divulgação do canal. Agora, por último, eu acrescento de 4 a 5 bananas maduras. Aqui eu tô usando a banana nanica porque ela é mais docinha, então eu acho que combina muito melhor para fazer um bolo. Mas você pode usar alguma outra aí de sua preferência. E é só misturar bem. E eu já coloco aqui em uma forma untada e polvilhada com farinha de trigo. Essa minha forma ela tem 22 centímetros de diâmetro e agora é só levar para assar por aproximadamente 45 minutinhos ou até fazer o teste do palito e ele sair limpo. E olha só que maravilha de bolo! Super fácil de fazer, fica com um sabor incrível, uma massa perfeita, super leve e fofinha. Faz aí na sua casa, depois volta aqui e deixa nos comentários para mim o que você achou e já compartilha esse vídeo com todo mundo. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.